décima sexta Brigada de Infantaria de Selva, Brigada das Missões, acompanhado do senhor Coronel Alexandre Gonzalez Cavalcante Pereira, chefe do Estado-Maior da 16ª Brigada de Infantaria de Selva, do Tenente Coronel Bruno Rodrigo de Souza Rosa, comandante do 17º Batalhão de Infantaria de Selva, Regimento Curupaiti, do 1º Sargento Fernando Souza da Rosa. Comemorar o 185º aniversário do 17º Batalhão de Infantaria de Selva e realizar a entrega de diplomas de amigo do batalhão. Cultuando o espírito do soldado da Amazônia, será conduzida pelo 3º... Sobre o baixo céu de Anil.
com a publicação do decreto de número 31, de 28 de fevereiro de 1839, e a criação do 4º Batalhão de Caçadores, na cidade de Belém. Como tropa de linha do imperador, logo se deu o seu batismo de fogo, no Grão-Pará, durante a Revolta da Cabanagem, 1835. Boa noite, moleque! Gente, depois dessa leitura sobre o histórico do batalhão, eu faço um paralelo, uma analogia a um militar. Então, nesse dia de festa, 185 anos, em que o Baterra é do Brasil. Mas, paralelo a tudo isso, nós estamos também aqui para servir a sua... Inscreva-se no canal, deixe o like, clique no sininho e até o próximo vídeo.